cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. O Maciel Café está com uma super promoção que vai te surpreender. É o cartão cliente fiel Maciel. Com ele você só tem a ganhar. Se você for no Maciel e pedir o seu cartão, nos seus próximos almoços você vai receber um carimbo. E o 21º é cortesia do Maciel. Aproveite essa super promoção e não perca tempo. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.